turma, beleza? Tudo bem com vocês? Bom, pessoal, hoje temos aqui... Essa semana tivemos Honda 2, né? Saindo um pouco fora dos Volkswagen e Audi. E hoje temos com Hyundai, isso aí. X35 2.0 automática. Vamos lá, vamos mostrar aqui o que está acontecendo aqui. Galera, o cliente trocou os pneus do carro. E aí foi alertado sobre as buchas, que não conseguiu fazer alinhamento. Faz a folguinha pra mim aqui. Vamos fazer um close na folga. Pior que o close é pegar lá na bucha. Se você for ver lá na bucha, você pega legal. Eu não consigo muito não, porque eu não consigo enfiar a câmera. Não dá muito? Vamos ver? Galera, agora a gente não consegue pegar, né? Sacanagem, vamos lá do outro lado. Mexe aí, eu vou tentar pegar daqui. Galera, ela parou numa posição agora que ela não vai querer fazer. Não quer fazer a folga não. Não. Putz. Mas ela tá querendo contrariar a gente. Ela tá contrariando, mas vamos lá. Quando a gente tirar a bandeja fora, a gente mostra. É esta bucha aqui. Tá? Essa criança aqui. Ó, Coreia, made in Coreia. Que mais? Vamos lá. Desse lado, se a gente olhar, a bordinha do disco aqui, ó, tá normal. Aqui, ó, já começou. Tá vendo que tá um pouquinho brilhante? Já começou a pegar na borda do disco. Então quer dizer, tem essa rebarba, então ainda tem pastilha, tá? Um milímetro de pastilha. Mas já começou a pegar a placa no disco. Esse disco aqui já era, já tá muito fino, tá? Vamos lá, vamos mostrar agora aqui traseira também. Aqui, galera, já tá, lá de fora já tá bem fina, tá? Essa daqui, ó. A outra de dentro ainda tem um pouquinho mais de material. O disco, ele até tá dentro, mas ele tem umas oscilações nele aqui. A hora que der passo, provavelmente vai ter que trocar. Eu acredito que aqui vai ser jogo de disco dianteiro e traseiro. E os jogos de pastilha, troca de fluido. E bom, acredito que seja isso daí. Vamos ver certinho aqui, passar para o cliente conforme for. As bandejas já tá lá, a bucha já tá lá. E parte de freio, vamos ver aí o que aprovar a gente faz aqui e mostra para vocês. Turma, X35, o cliente aprovou freios. Como vai ter que substituir disco, ó, esse cara aqui, ó, tá vendo aqui brilhando a rebarba? Já tava pegando aqui, ó, o que tem de pastilha, nada, olha lá. Tem mais nada aqui, ó. Então ele já tava pegando na rebarba do disco, tá? Ó, mesma coisa aqui dentro, quase, ó, mas uma rebarba enorme. Olha aqui do outro lado, também, ó. Tem uns 2 milímetros quase de rebarba aqui. Eu diria que 1,5 milímetro aqui, depois a gente mede pra ver, ó, só pra vocês terem uma noção. Esse carro deve ter sido remontado pastilha, por isso que tá tão grande assim a rebarba, que não fica assim, tá? Fica um pouco menos, tá muito funda. Já deu aquele talento, a gente aproveitou que já vai trocar disco, já tá fazendo aqui. Já escovou, lavou, escovou, fez aquele trato. Essas pinças tava bem castigadinha. Vai ficar top agora. Depois só limpar as chapinhas, colocar as pastilhas novas. Já tá tudo aqui, disco, pastilha já chegou. E quando, né, começa a mexer, ó lá, quem apareceu. Uma coifinha aqui, ó. Só essa daí. Bora lá, vamos mexer na coifa também. Agora olha aqui na traseira, tudo. Aqui também, né, já tem uma... Ó, aqui, ó, como a rebarba é menor do que lá na frente. Mas vamos lá. O disco já tá fino, vai substituir. Também já pintou. Só que olha só, para tirar esse suporte aqui, ó, a pinça, beleza, a gente tira. Mas esse suporte, teve que tirar esta barra, olha só, da suspensão. Porque o parafuso, ó, tá ali atrás dela. Ó, aqui, ó. Essa barrinha aqui, ó. O parafuso tá ali. Que legal, né? Bacana isso. O mecânico adora esse tipo de serviço. Mas faz parte. Isso daí. Ó. Ficou top. Mas vai entrar o disquinho novo, por isso que eu falei, já aproveita aí, já faz que depois, na hora que troca, fica tudo limpinho. É isso daí, turma.
Servição aqui em andamento. Na hora que tiver com tudo novinho a gente mostra. Galera, aqui na X35, olha só. Ele tentou mostrar a folga ontem, né? Mas a buchinha não quis colaborar. Agora ela tá fora aqui, ó. Nova, né? Olha aí. Ah, se puxar aqui sai na mão, ó. Agora o Jorge agora tá fazendo academia, tá forte. Vai arrancar essa bucha sem prensa. Olha lá. Coitado. Olha que da hora, né? Ela é uma esfera aqui no meio, né? Ela é esférica. É, tá vendo? Ela não é um pino reto, né? Ela tem uma esfera aqui. Olha aí que bonito, né? Isso aqui era que freava da cada coisa, vocês não têm ideia. Bora lá, vamos substituir essa encrenca aqui. Bom, galera, olha aqui, ó, do outro lado tava pior ainda, ó. Só, ó. E lá no lugar, vocês viram, ela não quis mostrar a folga, mas tá aí, ó, umas duas encrencas. Trocar aqui, a hora que eu deixar, vou deixar a outra ficou zerinha. Vou mostrar aqui pra vocês a hora que substituir também vai ficar bacana. Ferramentas que precisamos, olha só. Uma carinhosa, tá? Usei pouco. Mas foi mais aqui na prensa. A gente tem vários. Vou guardando a capa de enrolamento, ó. Isso aqui vai me ajudando a vida aqui, ó, quando eu preciso extrair e prensar a bucha. Ajuda pra caramba. Galera, falando de Hyundai, né? Vamos lá, X35. Aqui no caso não é X35, é a HB20. HB20. Esse carro aqui é revisão, tá bom? Porém, a gente já encontrou as bieletas com folga. E hidratou as buchas aqui. Já tava muito seco, a gente passou o produtinho. E teve que trocar também mancal da barra. Bem chatinha, porque um parafuso, turma, tá aqui atrás, ó. Bem colado aqui no agregado. Pode ver que teve que soltar aqui, ó, para poder dar uma baixada no agregado, pra gente conseguir ter acesso para trocar. O HB20 trocou óleo, trocou filtros, deu aquela geralzinha, injeção, tudo bacana. Freios do carro ainda tá ok, tudo bacaninha. Depois a gente, na hora que descer ele, eu gravo ele lá por cima, mas o serviço dele já tá bem adiantado também. Bora lá, vamos ver ali a X. O X35 já tá montando as bandejas. Aqui ainda não chegou nesse freio aqui, mas vamos lá do outro lado. Olha lá, disco novo, certo? As pinças, pastilha nova, olha a diferença, né? Sem rebarba, nada. Na traseira também, olha lá. Já tá no jeito, só falta dar aquela limpadinha aqui pra pôr a roda. Antes de pôr a roda a gente vai passar um paninho. Deixar bacana, já montou tudo aqui por dentro, ó. E aí já é. Aqui, o Lucas tá montando a bandeja lá. Essa daqui já tá lá no lugar, olha lá. Buchinha nova. Já posta, bonitinho. Aqui o freio também. Esse lado aqui tá montando agora porque trocou a coifa. Substituiu aqui essa criança. E aqui a bandeja também. Isso daí, senhores. Serviço aqui em andamento. Já faz esse lado aqui. Tem que pôr porta, tudo ainda de cubo. E aí a gente já pode fazer. Acho que a troca de fluido vai fazer também, né? De freio. Vai fazer. Fazer a troca do fluido, aí sim esse carro vai puxando. Bora lá. E aí, barulhento? Galera, olha só. Freião bacana já, as traseiras, a frente também. Aqui o Lucas já colocando as rodas. Olha lá. Ficou top, né? Tava bem zoadinho, bem queimado aqui a pinça. Ficou bacana agora, olha aí. Trocou as buchas, já mostrei. Aí sim, show de bola. Trocou já fluido de freio. Botar a roda e vamos botar esse cara pra andar, pra ver como que ficou, como se acabou a barulheira. Acredito eu que sim, né? Aquelas buchas ali tava com jeito que fazia um pouco de barulho, né? Bora lá. Galera, bora lá, rolezinho com o HB20X. Esse carro já tinha uma barulheirinha na frente, viu? Bieleta e mancal de barra, zerou. Eu já tava achando que era amortecedor e coxinha, que eles gostam, né, de dar problema nisso daí. Ó, o bichinho ficou silencioso, turma. Estamos aguardando aqui para ver o cliente, se ele vai
liberar para trocar a bateria, que a bateria é de 2019 e já tá no início do fim, vamos dizer assim. Caso não troque agora, ele já fica sobre aviso para não demorar muito, senão vai ter aquela bela surpresinha de querer sair com o carro e não ter partida. Carro automático. Show de bola HB20, galera. Eu gosto. Esse motorzinho eu achei ele espertinho, 1.6. Não é ruim. Mas é gastãozinho, viu? Não é um carro muito econômico, não. O Papito tinha um e eu lembro que, meu, não rendia muito não o tanque. O Up é bem mais econômico e anda bem mais. Isso daí, turma. 34 mil. O carro é zeradíssimo. Olha. Esse é um daqueles carros que se o cara fala, vou vender, pode comprar de olho fechado. O carro é novo. Revisãozinha feita bem bacana aí, deu uma geralzona. Usar o carro aí mais tranquilo aí, mais um aninho aí, suave. Bora lá, galera, que a gente foi andar com a X35 e agora apareceu um barulho na traseira. Não é que apareceu, é que tinha tanto barulho na frente da X que eu não ouvi o da traseira. Agora a gente tem que ir lá desenrolar lá o barulho lá que tá tendo lá na traseira dela, porque um cobria o outro. Esse aqui, graças a Deus, zerou, ficou suavão. Bora lá, galera, aqui na iX35, tá? Ó, buchinho estourado aqui, ó. A gente só viu com o carro no chão, teve que entrar embaixo lá e ver. Tá aqui, buchinha nova, uma do lado da outra. Ah, olha só que linda, maravilha. Então vamos lá, a gente vai trocar primeiro isso daqui para depois andar e ver se vai ter necessidade de desmontar para ver o amortecedor. Eu acredito que deve ser tudo aqui o barulho, ó. Ela devia estar batendo para lá e para cá a barra. Ó, tá a marca aqui, ó, brilhando nela. Tá vendo? Nossa, olha o outro lado, velho. Ah não, é só na imagem. Não tá toda polida não. Era mais aqui mesmo que pegava. Bom, vamos ver como que vai ficar agora. Vamos montar isso e ver. Bom, turma, já no rolê aqui com a X35. Um carrinho alto, galera, não tem como. É um pouquinho mais barulhento do que um sedã, um hatch baixinho. Mas assim, maior parte de ruído que a gente percebe agora aqui interna é os bancos. Parte de painel, mas agora sim é o barulho normal do carro, né? Antes você tava assim, a 40 por hora, dava uma encostadinha no freio assim, nossa, era plá, dava umas pancadas. E tinha hora que você, ó, depois que corrigiu isso daí, o barulho lá de trás ficou nítido, né? Porque a frente ficou silenciosa, a frente estava muito barulhenta. É, tem um barulhinho aqui de painel. Aí agora ele ficou lisinho. Aí sim deu pra ouvir o barulho lá de trás, corrigiu. Aquelas buchinhas barulhentas mesmo, aquilo lá tava fazendo barulho. Dava a impressão de ser um amortecedor, porque o barulho que fazia aqui dentro, na parte de cima, e é bem onde a gente tem ali o suporte do amortecedor, né? O coxinho superior dele. Mas não foi desta vez o amortecedor. Esse carro tem 140 mil. O início de vida dele aí diz que foi muito estrada. Por isso que ele tem essa quilometragem alta, mas ele é bem íntegro, né? Não é um carro que é castigado assim. Você vê que é carro que realmente rodou em estrada. Tá aí, zeradinho agora. Podemos levar ele para o alinhamento. Agora vai ter que fazer o alinhamento na traseira também, porque a gente mexeu no braço, galera, que faz justamente essa parte de cambagem lá da roda traseira. Foi exatamente nesse daí, nessa regulagem.
por mais que a gente vai lá, volta na marcação que tava tudo certinho, isso não garanta que fique certo. Então o carro vai fazer alinhamento 3D para entregar ele, poder ficar sossegado aí, que vai estar alinhado, o pneu não vai desgastar prematuramente, o carro vai ficar show de bola. Vamos ver se os freios tá quietinho. Tá quietinho. Sem barulho de pastilha batendo. Legal, isso daí, galera. Finalizado aqui o serviço da EX. Bora lá deixar aquele like, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, botãozinho de notificações e deixe seu comentário também. Outro detalhe, hein? Tá precisando da manutenção bacana, show de bola, já sabe, descrição do vídeo, telefone para contato, endereço, tudo certinho, só ligar e agendar o seu carro para fazer aquela manuta ou uma revisão top também, igual do HB20, fez uma bela revisão. Esse daqui foi mais na parte de manutenção, né? Foi mais corretivo. E pegamos já algumas coisas aí no caminho, que nem aquela coifa lá que não era esperado, achou, o barulho que apareceu na traseira depois que tirou o dianteiro. Tá aí. Tá precisando? Descrição do vídeo, só entrar em contato. Um abraço a todos, fiquem com Deus.